Bora. Vou pegar uma hache, tô com vontade de jogar uma hache. Mundo tudo em uma flecha. Bora, este, bora, de venezinha, tranquilão, carregando suaverson. Vou pegar uma hache, tô com vontade de jogar uma hache. Mano, eu ia pegar a hache, claro, mas vene é muito boa pra essa. Cara, esse game... Eita! É... Aí complica, né? Engraçado que os caras foram direto aí, nem vieram aqui, mano. Ai, jogar com esses malucos cansados D5 aí, velho. Fazer até estática esse game merda aqui. Eu tô sendo desumilde só porque eu fico puto dos caras, mano. Os caras nem deram a volta, foram reto no boludo. É, eles sabiam que eu ia dar lixo, tá ligado? Um 5, mano. Algum deles gastou em night, acho que foi essa merda aí, sei lá. Meu amigo. Olha, está, sei que você tá vendo a live, se eu aprendo esse game, seu pedaço de cocô de gato. Ah, você é o hackando do jogo passado. Ah, agora entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Eu vou ficar de olhos abertos. Outro caso encerrado, meu caro Watson. Eu estava cego, mas agora eu estou enxergando. É nóis, pai. Zoeira, eu vou sim. Os caras não tem mais filho, vou... Rombei o cu do Lecinho aqui, não adianta. Minha mania tem dentista, viado. Dentista. Você vai fazer o que, dentista? Eu vou... Tá. Cortar meu cabelo. Não, perguntei o que você ia fazer, se você vai fazer limpeza ou alguma coisa. Tá aparelho, tá com esse dente podre aí. Filho da puta. Primeiro limpeza, ela falou que primeiro tem que limpar assim, ver meus dentes e depois fazer... Botaram seu aparelho, tá ligado? Passe dente podre do caralho. 2 anos, viado. Meu amigo, vou ser um homem lata por 2 anos. Vou me acostumar, galera. Vou me acostumar. Vocês vão me zoar e pá, mas... É a vida, né? A vida me deu um dente torto. Vou fazer o quê? Tomara que vocês não me trolem, tá? Vocês não vão rir de mim, né? Cara, esse jogo tá muito suave pra não existir. Caralho, mano. Tô free farm, bot, viado. Cê é louco, cachoeira. Matou. É isso. Boneco ridículo, velho. Acertou uma skill em mim, velho. Acertou uma skill, velho. Mas você não sou... Não, porque eu tinha... Usei, velho. O bagulho antes do casulo e eu tinha tomado, tipo, um stunzinho. Aqui, ó. Pega isso, pelo amor de Deus, vai. Vai, pelo amor de Deus, velho. Pega o blue aí, velho. Pega o blue aí, velho. Só flechei porque pegou meu blue, seu imundo. Eu tenho uma flecha. Eu queria usar W no ADC. Pra garantir aquilo, tá ligado? Eu acho que ele engoliu um pouco de pedra aí da parede. E minha sincronia. Descendo. O mid foi solar de novo, mano. Ai, ai, ai. É, mas se complicar o mesmo, sério, nem que esperar ele tá vindo. Ele não consegue nem esquivar essas skills, viado. Pô, botão. Caralho, Deus, me ajuda. Eu quase matei todo mundo, viado. Puta que me super pariu. Cacete, manito. Ficou 2 níveis na frente desse nível. Arauto, vem cá, viado. Vamos matar esse nível aí. Isso, usar o Arauto na cara dele. Aí o cara joga bem. É, a Morgana joga bem, a Morgana joga bem. Caralho, o Arauto tá lá, viado. Ah, mas essa torre não vai cair nem fudendo. Ih, morri. Cara, não lute isso, por favor. Meu Deus do céu. Ah, não dá. Imoral. Cara, vou ter que fazer uma Hex Drink, esse papo, pra essa desgraça de Syndra. Holy shit! Era só sair, pois é, mas a Syndra gastou flash, tá ligado? Eu não esperava esse flash. Você deu o back dele, tá? Demorou. Bom, agora eu preciso ir pra Syndra mesmo. Só que eu não vou pra ela, mas...
flechão pra destinar, mano. Caralho, mano, a gente não deveria estar perdendo essas lutas. É, também que lutamos sem Mixal e sem Flash. Sem Mixal sem curar, e ele tinha curar ainda. Tá de boa, Ziggs levou outra torre. Temos um Anelli no time, pelo menos levando torres. Levando torre, mas tô me fudendo ali, né, velho? O cara tá pegando um kill. É verdade, é verdade. Tá 7/1. Esse número não perdoa. Caralho, as kills só ficam na minha mão, isso. Foda que vocês estão se matando, tá caindo os bagulho lá. É, tá osso. Sei lá, vocês chutaram aí no bot, hein, mano. Precisaram morrer pra caralho. Sei lá, mano, porque a gente tá ganhando as lutas. O cara também não conseguiu, será que salsa, né? Dá pra ganhar, dá pra ganhar. Claro que dá, velho. A parada é só, sei lá, velho. Tipo, focar um pouco no game. O mid tá morrendo, agora eu morri igual um tanso. O cara tinha ult ainda. Vai ter que fazer mais MR, velho. Pra aguentar esse maluco aí. Me ajuda! Te mato isso aqui. Bora, eu tenho que curar ainda. Com Demian em pouco tempo, estão chegando os creeps. Bora, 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 bora. Foca Riven. Para de tancar, tá? Muito ouro, velho. Puta que me pariu. 4 kills, caralho. Aí, pô. Olha o mid lá, como é que tá. Torre destruída. Então, temos um bem milhado no time. Uma morte do caralho. Quanta torre. Vamos pegar esse Drake ainda. É, vou fazer rapidão, vai. Caralho. Pensa numa play que deu bom, hein, mano. Talvez a gente ganhe um jogo nisso, velho. É? Cara, chegou a pizza, viado. Meu. Fala tu, você fala que não merece uma porção de pizza depois dessa luta? Merece, pô. Eu preciso do Gromp. Se liga, se liga. Eu preciso dos dois. Gume, tá não, vendo? Não, eu tô mentindo. Não dá. Meu, ainda pingo pra você caralho, conferir. Caralho, vai faltar ainda, hein, mano. Ah, vai mentir isso do caralho. Faltando 2.300 ainda. Achei que ia dar. Pega o Red lá, boludo. Depois você come pizza aí, mano. Tô esperando a grana, imbecil. Eu vou pegar esse Red aqui. Não. Por favor. Achei, você pegou o Red sem querer, não percebeu, viado. Que azar, mano. Bora aqui. Mano, eu vi a Syndra, falei, cara, ela ajudou pra mim. Tá aqui, eu foda-se, T. Bora. Na verdade não. Não começa. Tem ward ali, provavelmente. Meu, esse aí, Shakira, esquiva tudo. Tá, vamos aqui. Ah, tem uma lecina aqui, doido. Esse aí tá na Disney. Esse aí tá morto demais. Olha lá. Meu Deus, ó. Isso aí se eu erro. Aí, meu ultimate. Deus. Meu Deus, ó. Deixa. Tá bom. Pega só essa. Deixa. Por favor. Um segundo, juro que bato. Ai. Peguei, que azar, mano. Você tentou deixar, né? Óbvio que eu ia deixar, velho. Pra que eu ia precisar de um kill dessa? É. Kill aí é da. Bora mid aqui. Mano, a Syndra tá levando. Peguei a Syndra. Pegou? Quem que é esse aqui? Eu peguei ele. Matei não. Vai. Sem medo. Isso, porra. Bolas, caralho. Ih! Ah, velho. Aí, foda-se, mas se não pegou uma kill, nem. Bora aqui, ó. Baron, pra garantir o game. Bora, vem eu e você, Baron. Bora. Mereço outra porção de pizza? Ah, pode ser, mano. Bem, mano. Eu não tenho smite, mas... Ah, voltou agora. Deixei até o bagulho pra você, mano. Ah, nossa. Deixa. O Lecim tá jogando só o fino da bola. O Lecim aí tá passando fome. Pega o Gromp, não pega o Blue não, velho. Tenho 20% de CDR só. É, a Riven aí tá passando fome, velho. Sério, mano. Todo mundo tá passando fome. Menos eu, porque tô comendo. É. Cara, vocês estão lutando 4x5, velho. Aí vocês têm muita bola, ó. Não precisam de mim mesmo, é isso? É isso então? Beleza. Porra, mano, agora era uma faixa sem mim, velho. Agora eu parece que eu sou ruim. Nunca precisaram de você gastar de. Meu amigo. Poxa, você acha que eu joguei bem ou mal esse jogo? Jogou bem, pô. Vocês precisaram de mim nesse jogo? Claro. Aí, pronto. Fico feliz. Mais 50. Quase. Partidão. Aí, caralho.
Pizza falar que nós não tá fazendo a frente aí. É, tá dando certo, tá dando certo. Tô upando aqui, viado. Tô upando aqui, tô saindo do poço, aos poucos, vai. Mais uma e pegou de quatro. Aí de quatro. Essa